Bom passe, acelerou na ponta direita, Madson dominou, invadiu a grande área, cruzou na boca do gol, desvio do Marcos Guilherme. Jogada coletiva do Santos, fez a bola circular, ela caiu nos pés do Vinícius Zanocello, enxergou muito bem a penetração do Madson pelo lado direito, deu para levar uma bola preciosa, Madson dominou, levou na linha de fundo, enxergou Marcos Guilherme sozinho, colocou para ele empurrar para o fundo do gol, sem trabalho, sem esforço, tranquilo, só na categoria Marcos Guilherme, de pé direito, o pé que balança a rede, Ituano chegando, Gerson Magrão, entrada na grande área, mandou, João Paulo pegou no rebote, caiu, bate, gol! É do Ituano! Caiu pra empatar o jogo na Vila Belmiro! Deram liberdade pro Gerson Magrão, ele dominou, carregou, pé canhoto, mandou cruzado, João Paulo pegou, espalmou pro lado, Caio chegou atento no rebote, emendou de pé direito pro fundo do gol, não conseguiu chegar na cobertura o Lucas Pires, Caio conferiu, Caio de pé direito, pé que balança a rede, empata o jogo na Vila Belmiro, João Paulo confere que ela tá lá no fundo do seu gol, levantou na boca do gol, Goulart de cabeça, na frente de novo, na descida pelo lado esquerdo, Lucas Pires, esse menino é bom lateral, ele pisou, olhou pra grande área, ergueu a cabeça, caprichou, colocou efeito, colocou açúcar nela na cabeça do Ricardo Goulart, ele subiu, ganhou do Léo Santos no alto, tocou de cabeça inapelável no canto esquerdo do Pegorari, que nada pôde fazer, Goulart, Ricardo Goulart.